com este jantar que tenho a imensa honra e também prazer de oferecer ao Sr. Presidente Filipe Jacinto Nyusi e demais convidados, termino a minha visita de Estado a Moçambique. Este é o último ato de uma visita que ocorreu num momento em que Moçambique enfrenta alguns desafios importantes. É um daqueles momentos em que os amigos dão a cara, marcam a presença, mostram solidariedade e dizem: podem contar connosco. É um daqueles momentos em que eu, como Presidente de Portugal e como amigo fraterno de Moçambique, tinha de aceitar o convite do Presidente Nyusi e mostrar mais do que o meu afeto. Quis mostrar a minha confiança no sucesso deste país e na sua evolução, rumo a uma sociedade próspera e capacitada, na construção de uma democracia forte, no desenvolvimento de um Estado de Direito, na busca de cada vez mais ambiciosos índices de desenvolvimento social e humano, numa economia que se deseja seja cada vez mais competitiva a nível internacional. São todas tarefas de grande exigência, de grande trabalho e de grande devoção, mas que, não tenho dúvida alguma, os homens e as mulheres de Moçambique têm todas as condições para alcançar com sucesso. Afinal, tudo depende apenas da vontade, da determinação e dos valores de cada um. Senhor Presidente, distintos convidados, as relações entre Portugal e Moçambique são intensas e particularmente ricas. Temos uma excelente relação político-diplomática. Temos um bom entendimento institucional e, mais do que isso, uma amizade genuína entre as lideranças políticas de ambos os países. Temos uma intensa relação económica, sendo os portugueses um dos mais importantes grupos de investidores externos em Moçambique. São os portugueses, aliás, o grupo estrangeiro que mais emprego cria para os moçambicanos, com os seus investimentos, contribuindo para o crescimento inclusivo do país e para o intensificar das relações entre os dois povos. Temos uma boa relação cultural, científica e académica. Temos um relacionamento magnífico a nível de cooperação e de ajuda ao desenvolvimento. Contudo, poderemos perguntar-nos: mas se temos um bom entendimento político-institucional, uma boa relação económica, uma boa relação cultural, científica e académica e uma antiga e relevante ajuda ao desenvolvimento, será que a nossa relação atingiu o seu potencial máximo? Será que, para benefício dos nossos dois povos e num espírito de parceria, não temos capacidade de incrementar ainda mais os investimentos portugueses em Moçambique e as trocas comerciais entre os nossos dois países? Será que não temos forma de intensificar mais a presença de artistas e de criadores culturais de Moçambique em Portugal e portugueses em Moçambique? Será que não podemos ter ainda relações mais estreitas e frutuosas entre as nossas universidades, com maior abertura e maior facilidade de reconhecimento de diplomas? Julgo que, em abstrato, todos concordaremos que sim, que temos, e que é desejável para ambos os povos que incrementemos mais a boa relação existente entre Portugal e Moçambique em todos os vetores que constituem esse relacionamento. Moçambique conta em Portugal com um capital de simpatia e de confiança muito especial, o que faz com que os moçambicanos tenham no meu país e nos portugueses condições de exceção que dificilmente encontrarão junto de qualquer outro parceiro internacional. Seria uma pena que Moçambique, por uma qualquer decisão estratégica ou análise, não desse o melhor uso possível dessas condições de exceção, desperdiçando assim oportunidades que poderão não ser repetíveis mais tarde ou que não são facilmente encontradas noutras geografias. O Sr. Presidente Filipe Nyusi e os moçambicanos
já sabem que podem contar com o meu maior afeto, entusiasmo e a minha ambição para elevar para um outro patamar a intensidade das relações entre os dois países, com amizade, com confiança, criando interesses partilhados num espírito de vantagens mútuas. Mas, Sr. Presidente, como se diz na tradicional sabedoria popular africana, se queres ir verdadeiramente longe, tens de ir acompanhado. Pois é, Sr. Presidente, sozinho, de facto, não irei longe. Sozinho, não passarei das intenções e da retórica da simpatia e do afeto. Sozinho, não farei história, nem contribuirei de forma tangível para construir um novo dia na relação entre Portugal e Moçambique. Preciso da sua companhia. Preciso da sua energia, da sua convicção, da sua ambição, para que juntos possamos efetivamente ir mais longe neste relacionamento. Estou certo de que portugueses e moçambicanos verão os frutos desse trabalho e nos ficarão gratos. Para isso teremos de ter uma imensa determinação, pois nem todos os intermediários partilharão do mesmo estado de alma, da mesma ambição, nem terão a mesma energia. Em suma, elevar o patamar das relações entre Moçambique e Portugal exige ambição, mas também liderança, para não nos deixarmos enredar num emaranhado burocrático, que mais não é, na prática, do que uma maneira educada de manifestar indiferença ou falta de vontade de fazer as coisas avançar em proveito de todos. Senhor Presidente, senhores convidados, visitei, nesta minha visita de Estado, tive o imenso prazer de me encontrar com o chefe de Estado de Moçambique e ilustre amigo, Presidente Filipe Nyusi. Visitei a Presidente da Assembleia da República e recebi por cortesia os líderes de todas as bancadas parlamentares. Visitei investimentos de capitais portugueses que aqui criam postos de trabalho e geram riqueza. Almocei com empresários. Jantei com criadores artísticos e culturais. Almocei com académicos e com líderes religiosos. Visitei escolas e centros de formação profissional. Inaugurei uma exposição e encontrei-me com antigos estudantes que foram bolseiros da cooperação portuguesa e que hoje valorizam o mercado de trabalho moçambicano. Visitei o mercado municipal de Maputo e falei ali com todos, mas rigorosamente com todos, com quem pude falar, e foram muitos. Recebi as chaves da cidade de Maputo das mãos do Presidente do Conselho Municipal da cidade numa cerimónia particularmente tocante. Tive a honra de poder encontrar antigos presidentes de Moçambique. Como podem imaginar, dormi pouco. Já durmo pouco. Dormi agora ainda menos. Dormi muito pouco, de facto, mas vivi intensamente esta visita a este Moçambique que amo devotadamente e ao qual desejo do fundo do meu ser as maiores felicidades. Aproveito para agradecer a todos quantos tornaram possível esta visita. Agradeço ao Sr. Ministro Jorge Ferrão a companhia permanente, constante e o apoio que me dispensou durante toda a visita. Agradeço ao Protocolo de Estado de Moçambique e às entidades de segurança o vosso excelente trabalho. Agradeço ao Protocolo de Estado de Portugal, à minha equipe e à Embaixada de Portugal em Maputo o vosso labor e o apoio incondicional para assegurar o sucesso desta visita. Só com o apoio de todos vós foi possível cumprir de forma bem-sucedida um programa tão preenchido e tão diverso que me impus a mim próprio e a todos vós. Mas não queria terminar esta minha intervenção, que culmina uma visita inesquecível, sem umas palavras de afeto. Seria estranho que um presidente que se diz presidente do afeto não dissesse essas palavras. Tenho para Vossa Excelência, Senhor Presidente, quebrando o protocolo e lhe darei no final, duas recordações que dizem muito do afeto entre Portugal e Moçambique. Uma delas é a primeira camisola da seleção de Portugal
que vai intervir no Campeonato da Europa e que é a reprodução daquela que foi utilizada há 50 anos no Reino Unido. Há 50 anos, quando Portugal atingiu o máximo da sua expressão, devido a quatro moçambicanos, Eusébio, Coluna, Vicente e Hilário, que aliás, Hilário, convidei para integrar a minha comitiva. Portugal conseguiu o que nunca tinha conseguido, graças a Moçambique. E devendo isso a Moçambique, antes mesmo do Presidente da República de Portugal ter essa camisola, tem o Presidente da República de Moçambique, bem como um retrato que evoca esses magníficos moçambicanos que foram precursores de uma amizade fraterna. E termino agradecendo a Vossa Excelência, Sr. Presidente, a imensa hospitalidade que me foi dispensada, a mim e à minha delegação. Muito obrigada e, como sabe, estamos juntos e estaremos sempre juntos.